Top. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Estamos aqui reunidos, caríssimos irmãos, para sufragarmos a alma dos nossos irmãos defuntos, sepultados neste cemitério. Recordamos os nossos familiares, os nossos pais, os nossos irmãos, os nossos filhos, aqueles, os nossos amigos, aqueles que nesta terra todos nós conhecemos. Neste dia que a Igreja celebra todos os santos, recordamos também aqueles que estão no purgatório e por eles oferecemos este sufrágio. Livra-me, Senhor, da morte eterna, naquele dia tremendo quando os céus e a terra se revirarem. Então virá julgar os povos através do fogo. Ponho-me a tremer e tenho medo, quando o abalo vier juntamente com a fúria futura. Naquele dia da ira, da calamidade e da miséria, dia de grande e excessiva dor. O descanso eterno dá-lhes, Senhor, e brilhe para eles a luz eterna. Que os anjos vos conduzam ao paraíso. À tua chegada recebam-vos os mortos. E vos introduzam na Jerusalém celeste, que o coro dos anjos vos receba. E possuam o repouso eterno com aquele que foi outrora o pobre Lázaro. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Pelas almas dos nossos familiares e benfeitores defuntos, particularmente aquelas que estão no purgatório e mais necessitadas da nossa oração. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Das portas do inferno, afastai, Senhor, as suas almas, que descansem em paz. Ouvi, Senhor, a minha oração e chegue até vós o meu clamor. O Senhor esteja convosco. Oremos, ó Deus, que incessantemente perdoais e quereis salvar o homem. Da vossa clemência vos suplicamos por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria com todos os santos, que concedeis aos defuntos da nossa paróquia, parentes, amigos e benfeitores, aqui sepultados, que partiram deste mundo uma parte da bem-aventurança eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Dá-lhes, Senhor, o eterno descanso. Que as almas, todos os fiéis defuntos, descansem em paz. Não nos esqueçamos dos nossos familiares defuntos neste mês de novembro, é o chamado mês da memória, como o mês de recordarmos aqueles que o Senhor já chamou a si. Visitar um cemitério dá indulgências, portanto visitemos os cemitérios onde estão sepultados os nossos familiares defuntos. Rezar pelos defuntos durante o mês de novembro também dá indulgências. Esqueçamos do nosso dever para com os defuntos. É verdade que a vida na terra acaba com a morte, mas o cemitério não pode ser o lugar do esquecimento, mas o lugar da lembrança. Visitar o cemitério, cuidar das campas dos nossos familiares defuntos, rezar por eles, uma esmola, uma missa, é tudo o que podemos e devemos fazer durante este mês de novembro, no qual recordamos os nossos familiares defuntos. Porque o nosso amor para com os defuntos não pode terminar com os 7 palmos de terra que deixamos sobre os seus corpos. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Amém.